Vamos falar um pouquinho de Neymar, porque o homem se comparou, sabe a quem, Fê? Quem? O Zico. O atacante do Al-Hilal citou o ídolo do Flamengo ao falar sobre a falta de título em Copas do Mundo em entrevista em um programa de televisão. Abro aspas para ele. Cara, eu espero, obviamente, que um dia eu possa conquistar meu maior sonho, que é conquistar a Copa do Mundo. Isso é óbvio, mas às vezes isso não acontece. A gente tem um cara no Brasil que é um ídolo máximo, um dos maiores nomes da história do país, do Brasil, que é Zico, e ele não tem uma Copa do Mundo. Isso não justifica a qualidade e o dom que ele teve. Isso cabe da mesma forma comigo. Tá aí Neymar já justificando que não vai rolar. Não, e falta de títulos. Ah, a falta tá de títulos, que inclusive ele não trouxe, né? Que inclusive ele fez questão também de não trazer. Mas dá pra trazer ainda, é, tem tempo. Trazer. O Messi, quantas Copas foi desclassificado, sim, uma vez, até em primeira fase, né? E foi ser campeão do mundo. O Messi 30 não foi pra Arábia jogar, né? Mas foi pros Estados Unidos. Não, é, depois de ganhar a Copa, assim, né? É, depois de ganhar a Copa, é. Mas a Arábia tá se tornando competitiva. Ah, que competitiva. Tá. Eu duvido que você perca o seu sábado assistindo o jogo do Al-Hilal. O Cristiano Ronaldo, Benzema. Já assistiu o jogo do Al-Hilal? Vou começar a assistir. Eu tô assistindo o Al-Hilal. Eu tô assistindo o Al-Hilal. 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 Não é Bilal. Al-Hilal. Ah, eu quero mandar um beijo pra dona Tercina, minha sogra. Para de graça. Aqui, mãe do nosso Yudi, que daqui a pouquinho ele vai sortear a PlayStation. Um beijo pra cima. Um bom momento pra mandar um beijo pra mãe do Nelson. É, do Al-Hilal. Que é a sogra da dona Lidiane, meu amor. Ah! Olha só.